aquela história de que eu ouvi falar, tipo, aqui por uns alunos mais antigos e tal. Vocês ouviram alguma coisa assim? Então, os alunos, tipo, mais antigos? Quando eu vim fazer a minha matrícula, eu até que ouvi falar, mas você acha que então, é verdade? Tava conversando com as pessoas, daí eles estavam falando que parece que tem algumas salas, ou até uns lugares aqui mesmo que tem umas coisas meio... sobrenaturais? Isso, tipo umas forças ocultas, sei lá, umas coisas sobrenaturais mesmo. Dizem que, sei lá, parece que, sei lá, mexe alguma coisa, eu não sei direito. Mas estavam comentando isso. Vocês acreditam nisso? Eu também acho que não. Ah, não sei. Ah, eu acredito, cara. Eu também, porque tipo, minha avó sempre falou dessas coisas. Assim. Uhum. Tipo, tá, tudo bem que eu tenho medo, mas sei lá. Ah, mas o espírito existe, né? Existe. É óbvio. Eu acredito nessas coisas. Mas eu tenho medo de brincar nessas coisas. Ah, também. Então vamos voltar pra aqui. Isso. Então, gente, principais óxidos. Óxido de cálcio, CaO. Obtido a partir da decomposição em calcário. Gente, olha esse verbo. Continua. É usado na agricultura para diminuir... Isso é muito estranho. Enfim, continue mesmo. Gente, eu só vou no banheiro e já volto, tá? Uhum. Só que eu vou continuar. Ó, caso você quiser usar no caderno. Deve ser por causa do vento. Não, não é vento. Quer dizer, eu ia até bom. Gente, o que foi?
gente vai. Fica aí, calma, tá? Se vier alguma coisa, você grita. É. Você tá bem? Ou vem com a gente. Não, não. Não, fica aí. Tem certeza? Temos. Você não está bem. Senta, meu. Senta aí. Ai, eu não sei. Ai, meu Deus. Tá com frio? Não, eu tô quente. A gente já volta, fica aí. A gente vai encontrar os meninos. A gente fica aí, você fica aí, vai ficar grita. Saíram lá, depois a gente foi esperando vocês. É. Mas... A gente nunca saiu assim. Como? A gente tava... Vocês saíram da sala assim? Claro que saíram, não. A gente vai ser com vocês aqui. O que aconteceu aqui? A gente já ficou aqui. É, ficou esperando só vocês. É. Mas... Vocês não ouviram nada? Gente, cadê a banda? Eu tinha ido no banheiro, mano. Ela não tava com vocês? Meu Deus, que tá mamando. Você tá bem, minha filha? Amanda? Amanda? Vem pra cá. Tô bem mesmo. Eu tô bem. Alguém vai ver porque eu vou. Disturbing you.